Criatura divina, saudades do meu corpo aqui na tela da Band, né? Final de semana, como foi? Conta pro Thaí, conta. Bom, olha só, hoje é... Olha, tem música. Ó, então vai, DJ, vai. Joga uma segunda-feira lá em cima, olha. Ó. Eu vou fazer um brinco, vai. Ó. Pode abaixar. 5,5, porque vocês estão repetindo demais essa música. Então, não posso, mais do que 5,5, eu não posso dar pro DJ. Tá bom assim, querido? Tá bom? Olha, segunda-feira, criatura divina, estamos no ar para fazer o fervo acontecer aqui na tela da Band. E os meus convidados estão aqui juntinhos comigo para fazer a sua tarde acontecer no Taí para Todos. São eles, Jader Ribeiro, um barbeiro visagista, e Isabela Coutinho, uma consultora de imagem stylist. Olha que chique, de volta aqui na minha tela, né? Que chique, ó. Daqui a pouco tá ganhando Taí Card, tá? 5 vezes já pode pedir Taí Card já. O tema de hoje, gente, ó, forte, tá? Vamos falar sobre visagismo masculino e consultoria de imagem. A gente gosta desse fervo. Homem, você mesmo de todas as idades, continue aqui ligado com a gente, porque o assunto é do seu interesse. E vamos falar sobre as melhores técnicas e procedimentos para que você possa o quê? Melhorar ainda mais a sua autoestima e a sua imagem também, tá bom? E você, claro, que não vai ficar de fora desse fervo, muito menos deixar de enviar os seus recadinhos, o seu vídeo com o nome e a cidade de onde está falando aqui pra gente através do 9-9828-7070. Ah, adorei esse barulhinho. Bom, nós vamos fazer o fervo acontecer, gente. Faz o favor, Sabiá, me acompanha aqui, ó. Me acompanha porque é final de semana. Obviamente tem recado e teve gente fazendo aniversário. Vamos ver o primeiro recado de hoje. Vem da Luciana Gomes, da cidade de Penedo. Boa tarde, Taí. Quando volta pra cá? Olha, já estamos com saudade. Hashtag Taí uma hora. Então, Luciana, delícia, olha só. O projeto Casa Band já tá pronto. Mas aí em Penedo vai chamar, tá aí por aí. Eu vou me instalar no Hotel Terras da Finlândia, num espaço maravilhoso que a empresária, a dona Laí, o empresário me cedeu o espaço. Então, em breve, eu estou chegando e vou ficar até janeiro. Então, alguns finais de semana eu vou gravar um tá aí por aí, principalmente aí, em Penedo, para fazer o ferro acontecer. Depois nós teremos Paraty e Búzios e Mangaratiba também. Já estou com a escala pronta, tá bom? Obrigado, Luciana. Tem mais? Leonardo Albuquerque, da cidade de Volta Redonda. Tá aí, adoro o seu astral e essa energia contagiante. Continua sendo luz, você merece mais de 30 minutos. Estou aqui vigorando na campanha, hashtag tá aí uma hora. Ainda aproveitando, colocou vigorando do menino do vigor lá, o ex-BBB. O Leonardo é uma delícia, esse menino é um dos gerentes do Banco do Brasil, na cidade de Barra Mansa, que, por sinal, sempre nos atendeu maravilhosamente bem lá. Beijo, Léo, querido, obrigado, viu? Mandei beijo. Graciano, que é de Campos Goitacazes. Boa tarde, Taí. Eu e minha esposa, Jeane, vemos o seu programa todos os dias. Muito bom, parabéns. Graciano, delícia. Beijo. Gente, hoje eu tô um pouquinho rouco, deixa eu contar. Eu fui no pagode. E aí eu acabei cantando lá também, então um pouquinho a minha voz hoje está deficiente. Tá bom? Mas daqui a pouco ela melhora, não tem problema não. Campos Goitacazes, obrigado, viu? Rosângela, da cidade de Três Rios. Boa tarde, Taí, seu programa é 10. Você é uma simpatia. Adoro. Beijos. Rosângela, eu que agradeço você tirar 30 minutos da sua vida para de segunda a sexta assistir meu corpo aqui na Terra da Band, tá bom? Beijo. Tem mais? Tem a Alessandra Barros, da cidade de Angra dos Reis. Boa tarde, Taí, o programa está top e o cenário lindo demais. Manda um abraço para a galera aqui do Bar do Campo que está assistindo esse programa maravilhoso. Então, faz barulhinho. Isso, ó. Pá, joga um beijo no coração de todos vocês aí. Tem mais? Olha, aniversário ontem do Matheus Coutinho. Olha que chique, que é irmão da minha convidada de hoje. Na verdade, quantos aninhos Matheus está fazendo? 32. Quanto? 104? 32. Ah, 32. Ah, você era 104. Ai, que isso. Destruindo o irmão assim, Isabela, que horror. Matheus, te adoro.
Beijo, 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 beijo. Aliás, esse seu irmão, ele precisa vir aqui, né? Porque simplesmente o trabalho dele, eu fico babando, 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 e sigo tudo porque eu sou desses, entendeu? E vem novidades por aí, mas eu ainda não posso te contar. Mas a sua irmã já sabe, se você contar, você vai ver só. Não vou, não. Matheus, beijo, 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 sem limite. Olha, aniversário da tia Diana. Diana Mara Freitas, assistente social. E conhecido também como a Yalorixá, Catula Junção de Obalo aí, está fazendo aniversário. E eu já sei que vai ter um bafão. Eu acho que eu vou ser convidado. Ai, eu gosto desse tempo. Beijo, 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 Diana. Tem mais alguma coisa? 25 de outubro de 2021, Dia Nacional do Macarrão. Ai, só para... Na hora do almoço, você faz isso? Ah, pelo amor de Deus, olha isso, olha lá, olha a foto. Uma cultura que chegou ao Brasil com os imigrantes italianos e que atualmente está na mesa da grande maioria da população. O macarrão ganhou um dia do calendário através da Lei 13050/2014. Beijo no corpo e um brinde à vida. E um brinde às belas gastronomias, né? Que eu gosto por demais. Tem mais alguma coisa? 25 de outubro também, dia do engenheiro civil. Olha! Profissionais importantes para a construção de residências e edifícios necessário para a nossa existência. Nada se sustenta sem uma estrutura bem feita. Ai, eu conheço vários engenheiros. Se eu não vou ter que fazer uma lista e depois eu não falo o nome deles, eles acabam brigando comigo. Então, sintam-se beijados, tá bom? Ai, acabou! Olha a musiquinha! É? Então, é intervalo? Tchau, fui, até logo, volto depois. Tchau! Foi um intervalo rapidinho, já estou de volta a contar aí para todos ao vivo aqui na tela da Band. Ah, com detalhe, as redes sociais dos convidados também estão abertas, então se vocês quiserem enviar alguma pergunta, então já pode começar agora, tá bom? Vamos mandar um abraço também para o Elisson Dutra, que é dono da Soft Sul Fluminense, que falou que o filho dele tem um horário marcado com você lá amanhã, para você não se atrasar. Você pensa bem, ai, contei, ai, eu falei, sinto muito. Já, boa tarde, querido. Boa tarde. Delícia, que poder. Que poderia, hein? Obrigada, Thaís. Hoje eu deixo, pode falar a marca, porque eu gosto. Hoje eu posso? Pode, pode falar. Tô toda de La Rosse, gente, vocês não têm noção do estilo. Eu não tô com inveja de você, eu tô sentindo uma coisa pior, entendeu? Pior? Jade, vamos lá, querido. Vamos. Qual a importância do visagismo masculino, hein? Bom, o visagismo, ele serve para poder valorizar aquilo que a pessoa já é. Então, é o primeiro recurso que a gente utiliza... Pra poder mas para aí, montar um look. Já vou interpelar. Isso quando se tem barba e cabelo, né? Sim, não. Até mesmo quem não tem. Ah, é? Exatamente. Ah, então já começou a melhorar. Se você comecei olhar para você, é todo visagismo. É todo visagismo. Não é? E você, aí, essa pode questão, falar. Né, já que não tem barba e nem cabelo, sim, vem pro óculos, pros acessórios. Exatamente. E também pra gola, né, o recorte da camisa. Então, tudo isso, tá aí, engloba dentro do visagismo, né, gente? Ah, então exatamente. Não é só carão. Não é não, só não, pode ir pro colo. Na verdade, o termo visagismo, ele vem do visage, sim, que é rosto. Só que o rosto é só um complemento. Na verdade, é um todo, é um estilo, formas, linhas. Então, é um todo, é a característica, é a personalidade, tudo engloba o visagismo. Inclusive, você trouxe o modelo, já pode, sim, mostrar o modelo aqui fazendo favor? Ó, mostra ele aí fazendo favor, faz o corte aí, crianças, isso. Vai pra lá, Jazz, vamos começar a trabalhar. Bom. Você não vem aqui só pra ficar falando de visagismo, eu quero ver na prática, meu amor, entendeu? Enquanto isso, eu vou fazendo, coloca aí seu belíssimo avental, que é de couro também, olha, exatamente, já gostei. Eu gosto desses, viu? Enquanto isso, eu vou bater um papo aqui com a minha delícia aqui, ó. O que é uma consultoria atuante no visagismo masculino, hein? Então, a consultoria atuante é exatamente a gente buscar, dentro do storytelling, né, que é o comportamento que a pessoa vive no dia a dia, toda a história dela, trazer para linhas, formas, expressões e harmonizar isso tanto com roupa quanto em relação à barba e o próprio cabelo, né? Ah, isso independe do estilo do cabelo ser crespo, a barba também, porque tem umas barbas que elas são mais cerradas, tem umas que ele já vem já de nascença aquela coisa também muito ralinha, ou então ela é muito espessa, essas barbas enormes. Como é que fica esse mundo aí? Sim, tudo independe, tudo, né? Independe. Tudo independe. E aí a gente consegue muito facilmente notar todas essas diferenças em relação à coloração também. A gente fez um teste de coloração antes de vir, né? Pra ver qual tom realmente ficaria ideal pra blusa, porque
com um tom ideal, pode ser que a barba fique falhada ou ela fique toda recheada. Isso é tom, tudo baseado dentro da coloração de imagem também. Tem mais uma aqui, ó. Como saber se cada estilo de corte de cabelo combina com o cliente? Como é que dá para fazer esse fio? Então, e aí eu pego o cliente, levo direto para um barbeiro. Esse barulhinho visagista. Que vocês estão vendo, pode cortar ali de novo, mostra meu amigo. Esse barulhinho já é da máquina, porque ele já está trabalhando, olha. Olha, olha lá que legal. Tá, meu bem. O rapaz também já veio com o cabelo super arrumado também, Sim, né? Já tá pronto, a gente, né? Tá alinhando a barba exatamente, Thaí, para que as pessoas observem o quanto é importante, né? Então, o visagismo é o quarto passo, o quarto processo da consultoria de imagem. Então, neste quarto processo, ou homem ou mulher, no caso masculino aqui, né? Nós consultores levamos os clientes para um barbeiro visagista, para a gente conseguir alinhar e harmonizar a face, linhas de expressões também, com o corte ideal e a barba também. Bom, você falou que isso daí é o quarto passo. É o quarto passo. Tem como você citar os três primeiros para o meu público, fazendo favor? Tem, sim. Vamos lá, passo a passo. O primeiro, na verdade, o primeiro é um bate-papo, tá? Então não chega a ser o primeiro em si, mas a gente sempre faz o storytelling. Depois a gente vai mesmo para aquela análise de biotipo, estilo. E aí a gente vai para a coloração pessoal. Aí depois a gente entra dentro do visagismo. Tem alguma coisa a ver com a nossa arte ali? Tem alguma coisa? Tem sim. Então vem cá, faz favor. Sabia, querido, nos siga aqui fazendo um favor. Olha, nos siga aqui, vem cá, faz um corte aí, menino. Vamos lá. Então, você quer falar, confira as principais dicas que garantem mais bem-estar. O que você quer falar sobre isso? Então, aqui? Enquanto o Jade trabalha, a gente fica aproveitando, né? Que delícia. Tá certo. Aqui a gente consegue perceber um triângulo invertido, o rosto oval, na verdade aqui o redondo, aqui o oval e aqui o quadrado. Então, essas linhas e formas, esses traços, a gente consegue equilibrar no desenho de barba e no desenho de como vai ficar o cabelo. Sim. Se é com a franja um pouco mais lateral, se é ele dividido no meio, para que o rosto harmonize e automaticamente crie aquela harmonização facial sem preenchimento? Sim, sem preenchimento. É basicamente isso. Ah, legal. E aqui, eu falo aqui, olha aqui só. Aqui é a mesma coisa. Deixa eu ver, esse segmento de mercado em 2015 cresceu 2,4%. De 2008 a 2014, o crescimento foi de mais de 100% nos demais anos, quando movimentava cerca de 2 bilhões e 284 milhões de reais. Bem... É absurdo, né? Acho que é por isso, então, que o Jader resolveu essa profissão. Com certeza, Ah, quando né? ele viu essas cifras, ele tá frio, mas ele não tá morto, tá? Com certeza. Vamos falar mais. A gente consegue perceber nitidamente, por exemplo, aqui nessa lateral e aqui nessa lateral. Aqui a gente consegue perceber as linhas mais formadas, né? Para que realmente o rosto fique harmônico e nessa parte de baixo, a barba um pouquinho mais arredondada, para que o formato de rosto fique mais à mostra e que a gente consiga ter harmonia visual. Isso tudo englobado dentro da consultoria, né? Então, a gente pega o todo, que é o quarto processo, e coloca junto com a roupa na consultoria de imagem. Agora, tem algum aqui que você pode falar assim, olha, Thaí, esse parece um pouquinho com você. Eu acho que... Será que é esse daqui? Olha aqui pro meu carão. Eu vou fazer um carão pra você, presta atenção. Maravilhoso. Qual você? Olha, eu, na minha opinião, eu te colocaria dentro... Desse daqui, tá? Por conta de linhas e formas, a gente consegue perceber o queixo e aqui é bem desenhado, tá vendo? Então, essa linha bem desenhada é onde que a gente consegue perceber o seu biotipo e aqui também, tá vendo nessa parte de cima? Sim. Mesmo que o cabelo esteja pra cima, conforme... Você é carequinha, né? Lógico. Por ser carequinha, aqui ele é bem arredondado. Mas se tivesse cabelo, a gente colocaria ele pra cima e as formas laterais um pouquinho maiores pra que trouxesse harmonia pro rosto. Tá, bom, bom. Então vamos fazer o seguinte, de novo, Sabiá. Vamos lá no Jada, vamos lá fazer o firmo com ele, que eu gosto desse bafão, né? Eu gosto de ver aqui na íntegra, aqui cabe nós três, vem pra cá. Cabe aqui, eles fazem o corte lá dentro, vai ficar ótimo aqui. Vamos lá. Você usou uma toalha quente, é isso? Isso, usei uma toalha quente. Isso faz o quê com os poros ou com o pelo? Qual é o diferencial? Sim, na verdade você amolece os pelos e não a pele, tá? É a preparação, é a primeira preparação para poder fazer o corte da barba, né? Uhum. E utilizar a gilete, a lâmina. Uhum. Então, a lâmina, para poder não machucar o rosto, a gente prefere que
esses poros sejam abertos. Tá. E por quente. Isso você faz a passagem primeiro da máquina, para o pelo ficar mais baixinho, para quando entrar. Isso é uma lavalete, né? Uma lavalete não faça uma agressão na pele do cliente, é não, isso? Não, exatamente. Ah. É, a barba, ela é a maquiagem do homem, né? Então aqui, até mesmo falando sobre o visagismo, ele, na verdade, eu estou trazendo a melhor versão para ele. E a barba... Pelo rosto do Zé, que é um rosto quadrado, que é um dos pontos, né, do visagismo, a gente acentua aquilo que ele já é. Né? A barba, por ser um rosto quadrado, ela tem que ser quadrada. Ela não pode ser nem arredondada e nem levemente triangular. Tá certo. Tem uma pergunta para você aqui. Ó. Quais as técnicas mais utilizadas durante os processos e sua importância? Sim, a importância da técnica... É, que no caso da moda é o quarto, né? Mas no barbeiro, né? No mundo da barbearia é o primeiro, porque você faz a análise do rosto para poder aí sim usar a técnica do visagismo e usando as linhas de perímetro. Acho que essa é a técnica, que são os quatro, que é o pescoço, boca, né? Costeletas e as linhas da bochecha, porque você ou acentua, né? Ou você subtrai. Então, na verdade, é muito importante você saber essa técnica também. Quando que iniciou essa parceria de vocês dois? Quando então, é que foi isso? A nossa parceria surgiu a partir de um momento muito especial aqui dentro, no seu programa, aquela primeira vez que eu vim. E aí foi onde meu irmão já corta com o Jader há muito tempo. O Jader é um ótimo profissional. E aí é onde eu tive o meu namorado, que estava precisando uma das fases da consultoria, fazer um né? retoque básico. E aí eu falei assim, meu Deus, eu preciso de te levar para fazer a sua barba e cabelo de acordo com as suas formas. Mas eu não consigo. Sendo consultor, eu preciso de um especialista. E o Jader é especialista. Então... Eu levei meu namorado, foi aí que a gente começou a nossa relação, né, Jada? Eu levei meu namorado lá na barbearia, ele fez... E assim, a barba dele tá aí, ele ficou incrível, porque ele tem um rosto mais oval, né, Jada? Isso. Mais arredondadinho, assim, aqui nessas laterais, por conta da bochecha. E ele fez um design todo mais quadradinho, uniformizando e dando harmonia à forma Harmonizou de linhas e traços. Totalmente o rosto dele. Ficou legal. Muito legal. E você, quando você resolveu na sua vida, porque sempre tem uma época, um momento na vida da gente que fala, para tudo que eu quero descer e eu vou me dedicar a isso aqui. Isso, quando isso aconteceu? Tá aí, isso tem 8 anos, né? 8 anos. Eu era jogador de futebol profissional, né? Mas eu achava que eu nem tinha talento para isso. Mas assim, o meu avô era barbeiro, o meu tio, irmão do meu pai é barbeiro, a minha irmã, ela trabalha também como cabeleireira. Então, o mundo que eu já vivia já me levou para esse lado. Então, por eu achar que não tinha talento, eu fui ser vendedor de cosmético para salão de beleza. E daí eu fiz o primeiro curso de cabeleireiro e depois fiz o outro curso de barbeiro, daí eu não parei mais. Legal isso, né? Legal. Legal, né? Uma reconstrução de vida, Exato. Né? Exato. Legal Exatamente. Isso, legal. E onde que fica a Jader Barbeiro? A barbearia fica no Vila Shopping, né? No Vila. No centro da cidade de Volta Redonda. Isso. E eu já vou fazer 6 anos que eu estou lá, né? Então fica na rua 16, número 109, no Vila Shopping. Tá. Bom, mais uma perguntinha. Com essas técnicas atuais de hoje, obviamente o seu pai, o seu avô, o seu pai devem se assustar um pouquinho, porque é totalmente diferente de lá. E eles acompanham isso de perto? Eles ainda atuam ou não atuam mais? Como é que é isso? Então, o meu avô já, né, já faleceu. Mas o meu tio, ele é muito assim... retrô, ele acha que isso aqui é muito moderno. Sim. Né? Essa questão da... Será que ele acha que isso é mariquice? Também porque acho. Não é? É capaz de achar. É verdade. Vamos falar sobre isso daqui a pouco? Sim, vamos sim. Porque estão me gritando aqui no meu ponto que eu tenho que ir pro intervalo. Ok. Então fiquem com os meus anunciantes e eu volto com o Tá Aí Para Todos aqui na tela da Band. Beijo, criatura divina. Segura aí, volto já já. Fui. Já estamos de volta com o Tá Aí Para Todos e eu volto com um recado para você que planeja sua festa enquanto ainda não pode reunir
todos os seus amigos, os com barbas e os sem barbas também, tá bom? Ó, aí você faz o quê? Você precisa aproveitar os melhores preços com a Boom Fogos Pirotecnia, que é uma explosão de emoção e cores. Tem fogos para todas as faixas etárias, a infantil, juvenil e adulto também. Show pirotécnicos para todos os eventos? Lógico que tem, com profissionais totalmente capacitados no mercado. Ainda tem mais um detalhe, ela é representante exclusivo da Fogos Caruaru, que é uma emoção e cores. Mas se você pensa que acabou, não. Ainda tem uma linha completa para pesca e camping também. Passa lá para conferir. Anota o endereço. Rodovia Lúcio Meira, bairro Boa Vista, na cidade de Barra Mansa. Telefone 3349-9659 ou então pelo famoso WhatsApp, que é o 98823-5560. Boom Fogos Pirotecnia, na tela da Band. Eu gosto desse fervo. Tem recadinho? Tem do Daniel Souza. Desculpa, gente, de Campos do Goitacazes. Boa tarde, Thaí. Seu programa é lindo. Eu tenho cavanhaque e quero deixar ele crescer e deixar uma linha no meio. Opa, será que fica legal? Vou perguntar para o Jado, já te respondo já já. Daniel, obrigado pela participação. Tem mais aí? O Dailton Teixeira, da cidade de Barra Mansa. Parabéns pelo programa, animando nessa segunda-feira, né? Obviamente. Adoro esse tema. Hashtag, tá aí uma hora. Dailton, beijo, beijo, beijo. Obrigado, viu? Tem mais? Ah, mas eu tenho aqui, ó, olha só. Boa tarde, como não gostar do programa do Thaí para todos. O visagismo é muito importante na preparação de um belo trabalho. Isso aconteceu comigo. Sou formado em engenharia de produção há 23 anos e mudei para o Hair Stylist, não é isso? Não me arrependi. Rubens Navarro, de Las Vegas. Tá bom, deixa eu ver aqui. Marcinho MB, da cidade de Resende. Boa tarde, ser divino, que o Criador encha cada vez mais de luz a sua caminhada. Estou aqui curtindo muito esse corpinho nas telas mágicas da Band. Muita luz. Beijo, querido. Beijo, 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 Resende. Obrigado pela participação. E o Elisson Dutra, olha, olha, eu tô de olho. Falou que tá de olho aqui, hein? Deixa eu chegar para cá. Bom, nós estamos com um convidado aqui hoje, não é isso? Isso mesmo. E aí nós vamos falar um pouco da roupa também, aonde que encaixa a barba, cabelo e roupa. Vamos falar o estilo dele aí, então. Vamos lá. Hoje o Alisson tá no estilo casual, né? A maioria dos homens gostam desse estilo mais casual, né, Thaí? E aqui... O peguei a roupa e saí correndo? É bem isso. Ah, entendi, aqui entendi. Aqui eu abri ali e falei, é isso aqui que eu tenho que usar? É o estilo do Alisson hoje, porém com toques de moda, tá? E consultoria de imagem. Primeiramente, falando aqui do visagismo na parte de cima, tá? O rosto do Alisson é o rosto oval, que é o que permite, né, ter mais harmonia em relação a formas. Então, aqui, se a gente virar um pouquinho, a gente consegue perceber que não tem uma linha tão reta e uma linha um pouco mais arredondada, né, Jader? Para que, realmente, o rosto fique mais harmônico visualmente. E aqui, em relação à roupa, temos uma t-shirt off-white, não branca, né? É, exatamente por conta da coloração que fizemos nele. Então, a barba fica mais preenchida com este tom e não no branco. E aqui a gente colocou uma calça jeans preta skinny, tênis e muito importante dentro da consultoria, que parece que não é importante, a dobra na calça, gente. Homens, a dobra na calça é de extrema importância para o equilíbrio. Para não ficar aquela coisa engravunhada. Exatamente. Fazendo uma terceira canela, praticamente. Essa, né? Terceira canela destrói qualquer ser humano. E assim, de fato, essa dobradinha deixa qualquer homem mais longilíneo. Se puder focar, o Jader... Por que o Jader está menor? Curtinho, menor. É verdade. O Jader está menor por conta da altura dele. Então aqui, em relação linhas e formas, aqui a gente tem um corpo mais quadrado e aqui a gente tem um corpo um pouquinho mais oval. Para dar harmonia, sim, a gente precisa desse tornozelo à mostra. E aí, para ficar uma coisa mais alinhada, ele veio com um mocassim, é isso? Um sapato mocassim, né? Que é o estilo dele. E aí, eu não tirei isso, porque aqui o estilo do Alisson é casual e o estilo dele é mais puxado pro sexy, né? Aquele homem que gosta de camisa, gosta de fazer sapato, a linha sedutor. É ele. A cara dele não queima, não, né? Não, olha o cabelo dele também. Né? Eu sempre falo das bochechinhas modas, né? Então, ele tem isso como estilo, em primeiro estilo. E a modernidade também, impressa aqui todinha no look do Jader. Tá, agora vamos fugir de tudo ali, porque o Jader... Dá um sorrisão de novo aí, ó. Foca no sorriso dessa criatura aqui, ó. Olha, criatura divina. E aí também a arcada dentária também, o dente também, tudo. Que o sorriso é o grande cartão de visita. Verdade. Tudo verdade. Isso tem que, quando faz a consultoria, você dá uma olhada na arcada dentária também, tudo. Pra falar, vamos harmonizar aqui, vamos levar no profissional aqui. Tudo isso? Tudo isso engloba.
samba. É um conjunto, né? A gente costuma dizer, por isso que a gente se encontra também, né, Jader? Verdade. É um conjunto e é um processo. Um profissional de consultoria de imagem, ele não pode desenvolver tudo sozinho. Então, é de extrema importância que tenha um profissional visagista, tanto no âmbito masculino quanto no feminino. É muito importante isso. Vamos chegar para cá para a gente dar uma olhadinha aqui no bebê que ficou o rapaz. Vamos ver quantas vezes o Jader cortou a garganta dele. Chega para cá. Fala um pouco do rosto dele aqui, então. Quadrado, retangular, triângulo, como é que é isso? Vamos lá. Quadrado, tá? Levemente redondo. Só que, como a testa dele ela é bem quadrada, então a gente vai predominar o quadrado no rosto dele, tá? O que eu fiz? Eu valorizei o que ele já é. Ele tem esse estilo rockabilly, né? Estilo anos 50, com topete. Então eu fiz uma barba não tão marcada, mas uma barba que valorizasse mais ainda o rosto dele. E o bigode também, não aquele bigode tão feitinho, mas eu valorizando o que ele já é, trazendo um pouco, né, aquele estilo, aquela viradinha, né, isso, do bigode, para trazer mais quase, rebeldia, quase um Dom Diego, né, quase o Zorro, que ele fazia aquele baladinho dele lá, Dom Juan de Marco também. E o look tá todo adequado a esse estilo de cabelo e barba. Ele tá bem rocker, né? Rocker, essa pegada vem jaqueta de couro. A gente colocou um mocassim meio náutico, bicolor, né? Então, a gente consegue trabalhar nessa linearidade também em relação a cores, né? E aí, toda essa composição vai de encontro com o visagismo do rosto. Tá bom, vamos lá. Onde encontrar nas redes sociais? Porque já me falaram, um minuto, já estou acabando com o meu tempo. Onde encontrar nas redes sociais? Então, nós estamos no Instagram, é Jader Ribeiro Barbearia. E estamos no Facebook também, o mesmo hashtag. Tá, ele trabalha com você ou é só amigo também? Sim, ele trabalha comigo. Então encontra você lá também, precisa nem falar suas redes, tá ele, bom? Queridinho? Ele é o Zé. Sua delícia. @ Isabela Coutinho, Z2Ls é muito importante. Minha mãe estava inspirada. Tava inspirada. Sim, Isabela Coutinho, tô lá nas redes sociais. Consultora de imagem. Tá, que delícia. E aí, então, o que a gente faz? Várias segundas-feiras, que ela já está preparando matérias babadeiras para estar aí para todos. Ela estará onde? Aqui. Obrigado pela participação. Claro. Obrigado, viu? Beijo. E você de casa, criatura divina, obrigado pela sua audiência. Amanhã, 13h30, oxe! Compromisso marcado com quem? Tá aí para a cor. Ó, jogado meu corpo aqui na tela da Band. Eu tô nem aí. Fui. Beijo. Ai, minha garganta tá...